Quando eu comecei a tocar banjo, Man of Constant Sorrow era um dos meus principais objetivos no banjo. E eu peguei uma aula que não era assim tão fácil de fazer, mas eu insisti ali. Eu passei praticamente umas 2 semanas estudando essa música, fazendo todos os licks e tudo mais, e eu aprendi muito sobre os rolls, como encaixar rolls através dessa música. E nessa versão de banjo eu exploro bastante aí uma versão que existe lá naquele filme Ei, Irmão, Cadê Você? E são três fugitivos da cadeia que acabam parando numa rádio e acabam fazendo, emplacando essa música como um sucesso nacional das rádios lá nos Estados Unidos. E uma das coisas que eu gosto muito nessa versão é o violão dela. O violão, ele faz toda a diferença, aquela introdução no violão. Então eu mantive essa introdução e a gente entra com o banjo como que fazendo a melodia da voz, tá? E aí eu vou ter três arranjos aí diferentes, tá? Três níveis de dificuldades diferentes. Então a gente vai começar com arranjo, a gente vai pontuar algumas notas. Então a gente vai fazer sequências de rolls, onde a gente vai dar uma pausa antes de começar a outra sequência, tá? E depois no segundo arranjo, o que a gente vai fazer é tentar ligar essas sequências. Porque, como eu já disse aí várias vezes, banjo é movimento, é a gente manter nossos dedos ali digitando constantemente. E é isso que eu quero com essa segunda ideia de arranjo. O último arranjo, a ideia é complicar um pouquinho mais as coisas, mas também fazer com que vocês visualizem onde a gente colocaria alguns licks, o que a gente pode fazer em termos de passear na melodia ou incluir coisas diferentes. Então eu brinco bastante com o tempo, com licks diferentes, licks quebrados, colocar licks em lugares onde eles geralmente não estariam. E eu falei do filme, mas a música no filme ela tá um tom abaixo, tá? Ela é tocada em Fá. E aqui a gente vai tocar ela em Sol, até porque para ficar mais fácil aí de você não ter que ficar desafinando o banjo e afinando de novo. E como eu sempre falo para os meus apoiadores e meus alunos do meu curso de banjo sem cordas, aliás, torne-se um aluno. Aprenda do zero todos os fundamentos do banjo de cinco cordas. Primeiro link aqui na descrição, você vai conhecer mais meu link. Para todo mundo que é meu aluno ou apoiadores aí, eu vou disponibilizar a tablatura completa e uma backing track aí em diferentes velocidades. Isso é uma coisa bem legal para você treinar e estudar junto com a música, tá? E é isso aí, bora para aula. Começando então, Man of Constant Sorrow, a gente vai fazer uma introdução aqui e aqui a gente vai estar no arranjo mais simples, tá? Onde a gente vai fazer algumas pausas em algumas notas. Isso para dar tempo da gente pensar aí. A ideia desse arranjo é que com o tempo você consiga incluir essas outras notas para deixar o roll mais fluido, tá? Então a gente vai começar aqui. Então a gente faz alguns forward rolls depois dessa frase, né? E a gente entra com reverse roll, tá? E aí depois lá na frente a gente vai fazer isso aqui, ó. E tenta sempre dar esse bendzinho aqui na 3, né? Pra dar essa intenção bem bluesy aí, né? Mas se você não estiver conseguindo fazer essa nota aqui, faz só. Vai parar aqui, fez uma sequência de forward rolls aí e a gente parou aqui. E aí, definitivamente, a gente vai começar a música agora, tá? A ideia é que esse aqui bem a melodia, né? E a gente fez de novo a subida, só que nessa vez no reverse roll, quando a gente chegou na corda 3 aqui, ó. Aí a gente vai fazer um slide da 3 para 5. Como se a gente estivesse entrando no Dó aqui, tá? Só que eu tô fazendo um Dó bem aberto aqui, tá? Aí o que eu iria pro Ré, eu vou fazer aqui, ó. Você vê que eu tava sempre fazendo esse forward roll, esse primeiro, fazendo um hammer da 1 pra 3 aqui, né? E aqui eu tô fazendo da 2 pra 3. Então são dois hammers diferentes aí, e eu acho bem legal você conseguir tocar os dois em cada uma das partes, né? Então, gente. Aí
já estiver bem habituado com essa primeira parte, aí você pode tentar fazer isso, que é ligar umas frases com as outras sem parar o roll, tá? Então aí essa segunda a gente não vai parar o roll, a gente vai estar fazendo sempre em sequência. Já no começo a gente vai fazer uns alternating thumb rolls nessa frase. Então, em vez de fazer só o... Só na última aqui que a gente vai repetir a última frase que a gente vai fazer. É um desafio você tocar assim continuamente, mas é um ótimo desafio aí. É algo bem legal para você fazer e você sente realmente que você não tá parando nunca e isso é bem legal, tá? Terceira parte do arranjo, agora eu vou explorar e fazer algumas coisas a mais do que a gente já estaria fazendo. Primeiro eu vou colocar um J-lick aqui em um lugar que seria mais ou menos inusitado. Por aqui tudo igual. E a ideia aqui é ir emendando as coisas uma nas outras também, tá? A gente só vai fazer algumas pausas, algumas notas um pouco mais longas, mas aqui quando eu saio do D-lick eu já vou fazer uma sequência de alternating thumb rolls para chegar aqui até a parte em que eu vou pro dock. Então, ó. Entendeu? Aí eu chego aqui. Só que aqui quando eu chego eu vou mudar também. Então, uma sequência onde eu vou fazer aí umas inversões de rolls no meio, né, ó. E aí eu vou cair aqui nessa frasezinha. Essa frasezinha você treina aí porque ela acontece rapidamente e o tempo de você entrar nela é meio complicado. Então, que é bem orgânico fazer isso, tá? Então, treinando um pouquinho, você vai conseguir com certeza fazer. Aí eu fim aqui exatamente como na primeira parte, né? Eu vou fazer aí o lick que chama as nossas aulas aqui no canal, né? Isso antes de eu chegar no dó. Então, ó, eu vou fazer aqui uma coisa bem legal que é ditação da quarta corda com o dedo indicador. Uma coisa que é bem meio complicada aí no começo, mas a gente vai começar aqui, ó. Para colocar esses bends no meio dos rolls, tá? Então eu tô aqui, ó. E aí as duas últimas, inclusive, você tem que fazer com o polegar descendo lá, para você conseguir dar essa intenção, ó. Você pode treinar só isso também. Essa sequência aqui eu considero a mais difícil aí, que a gente vai fazer o... E aí sempre usando aqui esses dois dedos para fazer essa puxada.
essa última nota antes de fazer a frase final aí. A frase final é... Então eu peguei esse reverse roll que a gente sempre faz, né? Ó. E eu faço ele várias vezes. E na última eu faço um alternating thumb roll aí. Então ficou... É isso aí, mais uma aula aqui no nosso canal de Banjo 5 Cordas. Já se inscreve aí, ativa o sininho para que o YouTube te avise aí. Toda semana eu lanço vídeos novos, aulas novas ou dicas de Banjo 5 Cordas. Então se você quer conhecer mais sobre esse instrumento, você está no canal certo. Então já fique inscrito aí e esteja acompanhando aí toda semana conteúdo novo, beleza? A gente se vê na próxima, galera. Valeu!